vídeo de hoje. Vamos no, na pista de gelo. Sabe que eu sou gago mesmo. A gente vai na pista de gelo hoje, gente. Vocês comentaram muito naquele vídeo lá. E antes que vocês perguntem, né? Isso aqui é porque a gente tá com sede e a viagem é longa, né? É, vai ser longa a viagem. Vocês comentaram muito lá no vídeo que é pra gente voltar na pista do gelo, né? Ah, volta na pista do gelo, quero ver vocês quebrando o dente. Volta na pista do gelo, volta na pista do gelo. A gente tá indo agora na pista do gelo. Vamos voltar na pista do gelo no cima. Chocolate e Coca-Cola pra gente ficar comendo no carro. É, mano, aqui o chocolate, quer dizer o chocolate. E adivinha quem vai dirigindo? A dona Kiki, a minha Uber. Mete o louco, bebê. Dirige pra sempre. Daqui pra Brasília, ela vai dirigir sim. E é isso, finalmente, mano. Ganhamos. Acabou a vida de sofrimento, viu? Agora não, é só você que dirige. O óculos, ela tá procurando o óculos dela, porque uma motora de responsa, né, mano? Tem que passar dirigir. Passar um desão pra tirar a caatinga do sovaco. Meu Deus do céu, não, mano. Eu não lembro se eu passei. Tá só por ser morreu. Não quero mais não, tá doido. E é isso, mano. Vamos lá, mete em marcha, bebê. A coquinha vem e eu tô de roupa branca. Pior ainda, mano. Se cair coca na... Se cair coca na minha roupa branca, já era. Eita, desgrama. Muito bom, coca, meu Deus. E eu lembro que no vídeo lá, mano, eu falei que a gente não sabe patinar, né? Porque a gente realmente não sabe, mano. Lá é o gelão, né? Vamos lá ver, vai ser nossa primeira experiência no gelo. Vamos ver como que a gente vai conseguir se sair dessa, né? A gente tem que se sair ileso, sem quebrar nenhum dente, viu, gente? É uma experiência nova, porque a gente nunca foi nesse negócio de patinar. É, vamos lá, patinar pela primeira... Pilha, primeira vez, bebês! Vamos lá, sim, e vai dar certo, né? É isso. Eu bebi com muita vontade. E, mano, olha só o rolê que vai ser pra gente. Tá aqui em Valparaíso. 36 minutos. Vai ser... Tirando o engarrafamento, né? Nós temos que ir logo. É, aqui, vamos ter que ir logo pra não pegar o engarrachamento. Horário de pico, né? Porque se nós pegar o horário de pico, já era. Já era. Então já vamos logo, ó. Vou empedurar aqui. Vamos meter marcha, iniciar, então. Iniciar, ó. Você é belíssima, Bibi. É uma princesa de óculos. Quatro olhos. Você acha que eu entendi? Partiu. Partiu, bebês. Ah, olha o carro aí, cuidado. Olha, meteu louco. Meu Deus, mano. Mulher. Meteu louco. Mulher falando de mulher. Olha o carro alto. Olha o carro. Que engraçado, né? Dá certo porque a mulher não deu certo, né? É, a mulher não deu certo, não. Ela meteu, foi o louco. Ah, agora sim. Dá certo. Mas ela meteu louco, cagou pra tu. Ela não deixou tu passar, não. Go, go, go. Every single day. Deita, porra. Então, deita de careta. Deita, tá, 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 eita, miséria, é isso. Força e emoções é com nós mesmo. Estamos chegando, estamos a 22 minutos, mano. 22 minutos, estamos chegando. Estamos é longe, né, não? Longe. Quando o rolê era no meu carro, né, mano, era só tuti-tuti, funk, uns trap, agora não, agora a bonita tá aí, ó. Agora eu posso escutar Luísa Sonza, posso escutar minhas músicas de menina. Como é que ela busca com ele lá, que eu acho... Brega funk, eu gosto de brega. Aí meteu uns brega funk aí violento, mano, Deus me livre, eu tenho que preparar até a mão aqui pra tá falando. Brega funk bem antigo, aqueles brega funk antigo, okay. Não sei o que, tuti peixe, não sei o que, de peixe, tchum, aí dá uma barulho assim, tchum, tu, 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 pu. É assim a música. Tchum, tchum. Aí tem uma barulho, tchum. Aí, tá. Vem, quem que tá. Tá falando, menino? É o teus brega funk, é assim, mano. Aí dá aquelas negócios assim que vai fincado assim, né? É brega funk, mano. Gente, o que é isso? E atualizando vocês, estamos aí 19 minutinhos de chegar lá, né, bebês? Vai demorar um pouquinho ainda. Algo me diz que ainda vai demorar um pouquinho. Como é o nome disso aqui, mano? Não sei. É os BRT, né, que eles falam, que é onde passa os ônibus. É, os ônibus não sei. Eu também não sei, não. Só sei que é onde passa ônibus. Aí, tá lá pra frente. E do nada começou a chover, mano. Meu Deus do céu. Como é o nome desse lugar aqui, gente? Tu sabe como é que é o nome? É Águas Claras. Estamos... Quem é que mora aqui, hein? Quem mora em Águas Claras, comenta aí, mano. Que lugar bonito, velho. Muitos prédios e, tipo, tudo organizadinho, tudo bonitinho, mano. Parece pique Estados Unidos, né? Ó, 40 aqui. Nossa, é muito doido aqui, velho. Sensor. E aqui é cheio de sensor também, né? Que é pai. Olha lá, velho, esse prédiozão lá.
Parece aquele bicho do interior que nunca viu prédio, mano. Pode ver um prédio que tá filmando. Mas é, mano, é porque eu acho bonito mesmo. Não é não? Tu não acha bonito? É. É bonito. Olha o tanto de prédio lá. Filma, filma, foca. Focou. Tu não pode olhar, gente. As coisas estão atrás. Não, eu não olho não. A motorista tu não pode. Pode me chamar que eu não olho pra nenhum lugar. Eita, mano, aqui é top demais, doido. Go, hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Mano, acabamos de chegar no shopping. Esse aí é o shopping que tem a pista do gelo. Só que agora o trânsito aqui tá osso, viu? Aí vamos ter que ter cuidado aqui no trânsito, mano. Porque tá maluco o trânsito aqui, tá? Tá um fluxo, mano. O que aconteceu? A gente entrou numa rua errada, mano. Aí a gente passou do shopping. A gente vai ter que voltar lá por trás, olha. O rolê. Pra poder entrar no shopping, mano. Mas é isso, vamos lá. Cuidado, cuidado. Ai, meu Deus. Ai, conseguiu. O que acontece, mano? Vamos falar pra vocês. A gente tá rodando quase a uma hora aqui, mano, pra tentar entrar no shopping. Não consegue, porque toda vez a gente passa da pista. Ou a gente não vê, ou a gente erra, ou tem um carro e não deixa nós passar. Aí o que que a gente resolveu fazer, mano? A gente resolveu parar, deixar o carro estacionado aqui. E vamos a pé, mano. Olha o tanto de condomínio aí. Tá cercado de condomínio. A gente não sabe onde a gente tá direito, mas a gente vai ter que ir lá no mapa, mano. Vai ter que ir no pezão mesmo, porque... Véi, a gente tentou, mano. Tentou de tudo que é jeito entrar na desgrama daquele shopping, não dá, mano. Tem uma vez que a gente passou bem na entrada do shopping, aí tinha um carro que não deixou a gente dobrar, entendeu? Ele tava do nosso lado, não deixou. Aí, mano, a gente foi seguindo e passou do shopping de novo. Então, já foi a terceira vez que a gente tentou, não deu certo, vamos ter que ir a pé agora. Né não, Jenfini? Ah, eu vou salvar a localização daqui do carro pra mim poder... É, e vai ter que salvar a localização do carro dela, porque vai que a gente se perde de novo, do jeito que a gente é doido na cabeça. Mas é isso, mano. É a vida do burro que não sabe... Do burro e da burra. O burro que não sabe se guiar e da burra que não sabe dirigir. Mas é isso, mano. É nóis. O casal de burro. Atualizando vocês da nova mania da Jenfini. Pegar um cotonete e enfiar dentro do cérebro dela, pelo não nariz. Não fala isso. Dentro do cérebro, mano. Ela tá com essa mania agora que, olha lá. Meu Deus, mano. Para, ele tá ficando sem cérebro desse jeito. Já era, já filmei tudo. Vacilou é close, é flash. Caraca, mano, aqui é muito lindo. Olha essa paisagem, mano. Um monte de prédio. Caraca, aqui é muito top, velho. E agora eu não sei nem onde a gente tá direito, mano. Vamos ter que ir na pesada pra lá, né? Vamos que vamos andar muito, Jenny. A gente não sabe nem onde a gente tá, mano. Tá longe demais. Mano, eu tô há meia hora aqui insistindo pra nós ir. E olha o que ela tá fazendo, mano. Chocolate. Inventou e refri. De beber refri com chocolate. Será que a gente vai poder ir hoje ainda pra lá, mano? Nessa pista de gelo? E esquiar pra sempre? Acabei. Isso porque ainda tem um chapéu que ela falou que vai procurar lá. Um tal de chapéu branco, não é isso? É, chapéu branco. Boné branco, na verdade. É, boné branco. Esse negócio mesmo. E é isso, mano. Já mandou a localização pra mim? Tu não vai fazer isso não, Jenny. Eu não tô vendo isso. Faz de novo aí que eu quero ver. Um beijinho no carro. É sério isso? Vai ficar sozinha, é não. É sério isso, mano? É, não. Ah, não boto fé não que ela mandou um beijinho pro gatinho. Ou pro carro dela. Ó, que delícia. Dá um pedaço aqui. Um chocolate que eu ganhei hoje do meu boy. Quem é teu boy já? Eu ganhei um chocolate e um colar de avião do meu boy. Tá vendo? Você chipava ela comigo? Olha quem é o boy dela aí. É outro. Ele que deu, gente. Mentira, que foi eu não. Ganhou do teu boy. Foi sim. Tu ganhou do teu boy. Tu ganhou do teu boy, não foi ele mim, não. Ele ganhou o boy. Não. Tu ganhou do teu boy. Você não falou. É meu boy, você é meu crush. Meu lençol dobrado. Meu lençol é todo bagunçado. Cadê? Vai? Te fudei, cara. Cadê esse sorriso colgate preto aí? Dentro do pod. Vai, cadê? Vamos ver, gente. Corre, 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 corre. Chegrima, é aqui o shopping? É? Não. Tá, é longe, né? Então vamos, mais pé nada. Mano, olha só, velho, o rolê. Vamos ter que ir lá por cima. Onde é, Dini? Eu também não sei. Vamos ter que dar... Onde é o shopping, mano? Cadê? Eu só tô seguindo a localização. Ah, então vamos. Vai ter que dar no shopping. Sabe o que tu faz? Tu toma o celular dela, sai correndo e depois tu pergunta onde é o shopping. Pode ser, então vou lá. Vai lá. Corre. O que, ladrona? Não, é tipo zoeira. Vai lá. Mano, a gente acabou de ver aqui pensando que tava pertinho uns 3 minutos. Aí ela viu no mapa direito e falta quantos minutos? 5 minutos de pernada, mano. Porque tipo, a gente veio muito, muito longe do shopping.
O que, que tu tem a dizer sobre isso, mano? Se não achar o carro ali. Isso é o auge da burrice, meu Deus. Tem que perguntar aí de alguém como é que você chega nesse shopping. Pergunta aquela senhora ali, vai. Rouba o cachorrinho dela e pergunta. Tá, aí já tá, o shopping. Ah, tá. Tu vê o pão de açúcar, tá, que é o supermercado. Tá, okay. Não, aqui não é, não. É fora. Tá, ok. Obrigada. Tá? É do lado do pão de açúcar. Tá bom, obrigada. Mano, deu certo, ela explicou pra ela direitinho. Vamos conseguir chegar lá nesse shopping, né? Vamos chegar nesse shopping, calça de shopping. Que roupa é essa, bobo? Calça de shopping. Mano, o rolê, todo vídeo que a gente faz é um rolê, mano. É uma coisa simples, ir no shopping na pista de gelo, mas não. Quando é a gente, erra caminho, não consegue entrar no shopping, que é a coisa mais simples que tem entrar no shopping. Tem todo o rolê. Todo mundo consegue entrar no shopping com um carro bonitinho, mas não consegue. Por que será? Se tiver frio, velho, eu tô de leg e uma blusinha morrendo. Se lá estiver fazendo frio, aí tu vai ter que comprar um boné, um chapéu, sei lá como que tu chama esse trem aí, e uma roupa de frio. Nossa, mano, que rolê. Ninguém merece, não. Gente, já pensou nós morando num lugar desse aqui, velho? Esse prédiozão top? Eu não animo, não, porque aqui é muito movimentado, é muito... Muito eu, o quê? Eu prefiro morar na minha casa mesmo, na minha cidadezinha, que é bem simplesinha, e é de boa. Não é tão movimentado assim, não. Eu acho daorinha, só que... Esse movimento doido aí que a gente não é acostumado. Depois de um ano, mano, a gente achou. Tá bem lá onde eu tô apontando. Lá é o shopping. E a gente tá aqui, vamos agora atravessar pra poder ir pro shopping. A velhinha falou que era perto do Pão de Açúcar. Só que a gente não tá achando Pão de Açúcar. Oxe, segura minha mão, mano. Oxe, isso aqui. Segura na minha mão de novo. Sim. Ah, tu segurou na minha mão. Segurou. Gravei. Mano. De carro, eu tava falando aqui que de carro nós não entrou, mas agora a pena vai conseguir, né? Vai conseguir, em nome de Jesus, meu filho. Em nome de Jesus, amém, Senhor. Não é possível, não. Conseguiu, mano, finalmente entramos, né? Porque de carro não deu certo, não. Gente, esse shopping é lindo. É lindo, nossa, é lindo, é lindo. Não, cara, ele é muito bonitinho. É muito bonito. Ele é diferente. É bem diferente. Vou mostrar pra vocês aqui um closezinho pra vocês verem. Olha aí, velho, o nívelzinho do bicho. O que acontece, mano? A pista do gelo é lá pra cima, vamos ter que subir lá. Eu pensei que era aqui embaixo, né? Gente, que é muito lindo! É que é lindo demais. Olha ali o negocinho, a cachoeirinha, vou mostrar pra vocês. Let it go! Tua câmera tá ligada. Desligou. Tá ligado o flash. Mano, eu não entendo por que mulher é assim, velho. Vou mostrar pra vocês a situação. Vi um espelho. Tá lá, olha. Não pode ver um espelho, mano. Não pode ver um espelho. Sou muito linda. É mesmo? É? Tem dia que eu tenho minha autoestima baixa, tem dia que eu tenho minha autoestima lá em cima. Como é que é a autoestima? Mas é isso, né? Estávamos nós andando felizes pra pista do gelo. Ainda não encontramos, mas estava indo. E eu, de repente lembrei. O quê? Como é que a gente vai gravar a gente patinando, mano? Uai, patinando esse tem, né? Como? Como que a gente vai gravar nós patinando? Só chegar lá e pagar, e aí eles vão dar os esportes. Eles vão dar os esportes pra gente fazer as coisas. Os esportes, mas como é que a gente vai gravar nós patinando? Meu Deus, ele... Não, tem que voltar pra ficar tritando. Não, nós dá um jeito. Pede pra alguém gravar, sei lá. Não, vai ficar feio, mano. Tem que ser no tripé pra eles verem. Vamos tentar, vamos tentar ir lá em casa. Nós vamos pagar, perder o tempo na fila e não vai ter como gravar. Ele não vai gravar pra nós. Os funcionários estão cagando. Só vamos lá pra ver como é que tá. Caraca, que vacilo. Que merda, mano. Não, assim, tudo dando errado. Mano. Esqueci o tripé. Ah, não, velho. É sério isso. Normal, mano. É Jenny, ele é isso. Como se não bastasse, nós esquecemos o tripé. Erramos o shopping, não é nesse shopping. E a gente não lembra qual foi o shopping que tem a pista de gelo. A gente não lembra, mano. Mas parecia que era nesse. Mas era nesse, velho. Vem. A moça disse pra nós que pode ser lá no Parque Shopping. Ela disse que tem 3 anos. Já sei. Coloca a pista do gelo que vai aparecer aí no Google Maps. Já coloquei. E é isso, mano. Esquecemos o tripé, erramos o shopping, tamo bem hoje, hein? Estamos evoluindo no nível do esquecimento. Pista de gelo, localização. Não é possível, não, mano. Esquecendo. Meu Deus. Meu Deus do céu. A gente acabou de ver aqui o shopping do Fini. O shopping do Fini. O vídeo do Fini. A gente acabou de ver. E foi no shopping JK de Brasília. A gente tá em Águas Claras. Era um shopping JK de Brasília. A gente tá em Águas Claras, mano. A gente jurava que era nesse shopping. Mano, você tem noção do tão longe que a gente tá desse shopping, velho? Você parece burro! A gente superou a burrice agora. Não, essa foi. Vamos esquecer lá. O tripé. Isso porque nós ia lá embaixo, buscar o tripé e ia voltar pra cá. Só que a gente ia voltar aqui e ia descobrir que não é aqui que tá a pista de gelo. Então é isso, mano. É assumir nossa burrice, parar de ser burro, né, Jennifer? Ah, não, velho, não. E vamos lá pro JK.
Mano, imagina a galera quando assistir esse vídeo e ver isso. A gente ia pra pista do gelo, ia pra JK e vinha pro Águas Claras. O que tem a ver a Clara com o JK, mano? Mas enfim, vamos lá, né? Não tem o que fazer. Esse vídeo aqui vai dar uns 40 minutos, mas é isso, mano. Acompanha que a gente é isso mesmo, é esse desastre todo que vocês estão vendo aí. Vamos embora, mano. Jimmy, vamos embora, pelo amor de Deus. Vocês não vão saber da maior, não. A gente entrou no elevador, entrou, a mulher tava lá dentro, a gente apertou no botão pra ir lá pro subsolo, e adivinha? Nós colocamos no 2, a mulher falou, uai, tu tá no 2, mulher. Aí eu falei, vixe, sério, como é que faz pra ir pro chão, pro zero? Aí ela falou, só indo pra esse, pra escada aqui, ó. Depois nós tava lá dentro, meia hora apertando no botão. Mano, o certo é um ser esperto e o outro ser burro. Só que no nosso caso... Os dois são burro e ledo, mano. Bicho, aí complica, um casal. Um casal de desastre, né? Só desastre na cozinha. Não consegue ir no shopping, não consegue entrar no carro no shopping. Esquece o tripé. Esquece o shopping. Eu coloquei aqui a localização do carro, mas a gente tá indo atrás do carro agora. Vamos atrás do carro dela pra gente poder ir pro JK, né? É o que temos. Sabe quando tu grava e tu desanima? É como eu estou agora. As pernas deu até câimbra agora, mano. Deu vontade de cagar, deu vontade de peidar, deu vontade de ir pra casa, morrer. É isso, mano. Por que que nós é assim, velho? Mas dessa vez a gente não vai esquecer o tripé, mano. Vou deixar o tripé aqui na minha frente. Dessa vez não esquece. Nós esqueceu dessa, mas tá perdoado porque a gente errou do shopping, porque nós é burro. Dessa vez, nós que foi burro. Agora vamos pro JK. Tá, né, bonita? Partiu. E estamos chegando, 7 minutinhos, mano. E a motorista de fuga aqui, olha, arrasando no trânsito. Isso aí, mano, estamos chegando. Finalmente chegamos no Shopping JK, mano. Espera aí, pega teu negocinho aí. Dá a dedada aí. Ela vai dar a dedada dela lá. Caraca, se Deus. Aqui já estaciona aqui. Aqui mesmo. Muito bom, mano. Isso aí, bebê. Agora vamos nessa pista do gelo. Se Deus quiser, em nome de Jesus, amém. Em nome de Pai, Filho e Espírito Santo. Porque eu já não aguento mais, mano. Errar tanto, mano. Errar demais. E não vou me esquecer do tripé. O tripé tá aqui na minha mão. O tripé vai fazer parte. Vai acorrentar o tripé na minha perna. Eu nunca mais esqueci. Mano, a gente tava falando aqui comigo. Já pensou esse rolê todo? A gente chega lá e a bosta da pista do gelo tá fechada, mano? Ou hoje. Fechou, ou hoje não abre. Aí vai dar bem, né? A gente pesquisou antes, mas vai que... Vai que, né? Mas vamos lá, né? Não custa nada tentar. Não vamos perder tempo, mano. Vamos logo procurar a pista do gelo, porque a gente já atrasou muito esse rolê. Ó, o tripé tá aqui. Tudo certo, mano. Tudo certo. Não pode dar nada errado dessa vez. Tô ansiosa. Meu Deus do céu, velho. Era aqui que ela ficava, não tem mais. Aqui é onde a Jack quer vir, mano, patinar comigo e quebrar três dentes. Eu não acredito nisso, gente. Segura isso aqui que eu vou me matar. Mano, segurança riu muito da gente, velho. Gente, a pista saiu ontem. Saiu ontem. Ela ficava aqui, ó. Aqui, ó. Esquia aí na pista do gelo. Me dá o tripé, vai lá esquiando. Vai, esquia. Vai, mano. A pista do gelo aí. Eu não acredito nisso, não, mano. Meu Deus do céu, mano. Era só tá aqui a pista do gelo pra gente. Nós foi em Águas Claras. Nós foi em Brasília pra chegar aqui. Tá fechado. É a vida, né? Olha aí, olha. Toma a tua pista do gelo. Vocês têm noção que a pista do gelo saiu ontem desse shopping? Ontem. Só pra ontem. Ver hoje. O segurança ali falou pra gente que ontem saiu a pista do gelo daqui. Ou seja, se a gente tivesse vindo ontem... Ou semana passada, a gente tinha conseguido. A gente tava feliz. Talvez nada tinha dado errado. Faria aí o vídeo pra vocês da pista do gelo, mas não tem mais. Mas não tem. Agora ferrou, né, mano? Vamos ver se nós achamos alguma coisa pra nós fazer aqui junto. Pra não morrer de raiva aqui, não. Mano, uma das opções que tinha aqui em cima era o boliche. Só que acontece, tá fechado também o boliche. Tem um boliche, mas tá fechado. Então, tem esse negocinho aqui também, mas é muito caro. Vamos ver qual que é a ideia disso, qualquer coisa a gente tenta. Gente, o que acontece? A gente conversou com o segurança ali e ele falou que não tem nada relacionado à diversão, porque tá tudo em reforma. O boliche tá em reforma, pista do gelo saiu. Hoje tá com muito azar.
azar ou então a gente tá com muito azar. Um dos dois. É um dos dois, cara. É azar. Ou azar ou é azar. Porque, velho, deu tudo errado lá, a gente chegou aqui e não tem... Não tem. Ontem saiu. Então, velho, infelizmente vamos ter que finalizar o vídeo aqui. Dessa vez deu ruim mesmo o vídeo, comente, né? Comente aqui nos comentários qual tipo de vídeo que a gente pode trazer aqui pro canal. Isso, mano. E a gente vai... Não vai morrer. Vamos ver se nós... Comentem em algum lugar que vocês acham que tem essa pista do gelo. E fala aqui pra gente que a gente vai lá tentar ver se a gente acha e vai tentar fazer esse vídeo pra vocês. Mas infelizmente dessa vez não foi, mano. Deu ruim. Tamo junto, até o próximo vídeo. Tchau.